Bom dia, grupo. Tô com duas companhias ilustres aqui, ó. Não existe melhor companhia que esses. E parceria, porque abriu a porta do carro, tão dentro. Sempre dando uma voltinha, sempre essa parceria dos dois, né? Tá aqui, Apolo lá atrás e Atena circulando. Então essa parceria dos dois é muito grande para mim. Se tem amigo, estão aqui. São incapazes de fazer alguma coisa de errada para você te trair. São amigos. E eu sou apaixonado por a raça mais discriminada que tem, que são os pitbulls. Um bom dia a todos. Cuidem dos seus animais, porque são almas puras. A gente costuma aqui dizer que são anjos de quatro patas. Não é verdade? Um bom domingo, um bom dia. Que Deus abençoe a todos.